Oi, Leoninos, vamos lá para a leitura bônus de vocês. É para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, meio do céu em Leão. Meu nome é Rafaela, para quem é novo por aqui. Vamos começando logo a leitura, tá? Sem blá blá blá, enrolação no início. Vamos lá, começando logo. Tudo que eu uso aqui tá na descrição do vídeo. Unicórnio no fundo do baralho. Eu vou começar com isso aqui, depois eu vou para o tarô, tá bom? Vamos lá, Leão. Tá sendo lançado outro vídeo para vocês hoje, que é o vídeo semanal. Esse aqui é o bônus. Então, quando acabar esse aqui, você vai lá ver o outro que eu lancei hoje também. Tá bom? Tô criando um canal novo, é o Trabalho Só Luz, tá? É um canal somente para leitura de trabalho, carreira, projetos e finanças. Só para isso, para todos os signos. Se você gosta desse assunto, já pode seguir no lá que eu vou começar a postar semana que vem. Ostra invertida, chita. Daqui a pouquinho tem live, tá? Eu faço live para leituras pessoais por 20 ou R$ 24. Se você quiser fazer uma leitura para você, só para você, só para aparecer na live. Olha que saiu sozinho. Gente. Outra coisa, lembrando que isso aqui nem sempre, nem toda leitura é para você, tá, Leão? Tem que estar ciente disso. Nem toda leitura vai ressoar, não, tá bom? Ó, aqui tá muito forte uma pessoa sendo encurralada pelo divino. Mas, ó, tá essas energias durante a semana. Eu fiz uma leitura assim pra Câncer e uma leitura assim pra Capricórnio. Tem uma pessoa aqui sendo encurralada pelo divino. Aqui tem duas cartas extremamente espirituais. Aqui, claramente, essa pessoa fez alguma coisa que o universo detestou. Mas detestou. Eu tô sentindo detestando, porque tá sendo encurralada aos poucos aqui. Sabe aquele negócio que o universo tá criando uma condição pra essa pessoa criar provas contra ela mesma? É isso que eu tô sentindo aqui. Não vai ter como escapar. Não vai ter como escapar. Aqui é uma pessoa que tá ferrada com o divino. Ó, vai dar o que falar. Tem mais gente envolvida aqui. Essa carta fala de um monte de gente envolvida. Vai dar o que falar. Então, por exemplo, uma pessoa que começou a mentir sobre um monte de gente no WhatsApp. Mente, por exemplo, você tem um grupo de amigos. Vou dar um exemplo. Uma pessoa que falou mal. Essa pessoa falou mal de um amigo do grupo pra você no WhatsApp. Você guardou aquela informação. Tá ali, provado ali. Sabe que negócio não vai ter como a pessoa se defender? Não foi só uma. Tem, aqui é uma pessoa criando provas contra ela mesma. O universo tá encurralando essa pessoa, gente. Não vai ter como ela escapar, não. Aí você bote na sua realidade quem é. Pode ser família, trabalho, amizades, romance. Pode ser denúncia. Aqui tem uma pessoa aqui que vai pagar um karma, mas não vai demorar muito, não. E vai, quando pagar, vai se ferrar todinho. Aqui é uma pessoa que fez muita coisa errada, gente. Essa hoxa investida vem dizer que é uma pessoa que não vai conseguir nem se defender. Sabe aquele negócio? Contra a verdade não há argumentos. Vai ser um monte de mentira sendo com prova real que eu tô sentindo. Vamos ver com monólogo aqui, depois a gente vai pro tarô, tá? Tá encurralada. Aqui tem uma pessoa com uma dívida com o divino surreal. A dívida pesada com o divino, uma dívida pesadíssima. Aqui, sabe que negócio? O universo tá dando corda para essa pessoa se enforcar. Isso que eu tô sentindo. É hora de agir. Tá tendo ações aqui. Aí que negócio? O universo tá fazendo essa pessoa, encurralando essa pessoa claramente, até com ações que você tá cometendo, por exemplo, Leão. Você está sendo intuída pelo divino para cometer alguma ação que vai fazer essa pessoa criar provas contra ela mesma no futuro. Um futuro próximo. Tá bom? Você é bom o suficiente. Tô sentindo que muita dessa justiça divina vai vir por você. Vai vir por você. Vamos ver aqui com o tarô. Vamos começar com o tarô dos anjos. O julgamento é a hora da verdade. O julgamento fala de cada um pagando o que deve. A pessoa tem uma conta cara para acertar com o divino. Caríssima. Você fez muita maldade com várias pessoas que eu tô sentindo. O sol fala de sucesso. A pessoa tem. O universo tá dando, deixando essa pessoa fazer a maldade, tá? O sol é sucesso. Tá deixando a pessoa fazer a maldade. Tá deixando, tá dando corda.
Mais um. Eu sou muito maldosa. Ai, de copo é invertido. É uma pessoa que não tem. É uma pessoa capaz de fazer maldade até com quem ama. Com essa de copo invertido. Eu gosto daquele amigo, meu amigo, mas se eu tiver que passar na frente dele, eu passo. Isso que eu tô sentindo aqui. O louco é uma nova jornada. Aí vem embaixo da carta que fala de um grupo. Essa pessoa vai ser excluída de um grupo. Essa pessoa vai pagar um karma pesado, tá? Pesadíssimo. Três de paus e hora de agir. O universo tá falando que tá assim, tic-tac, tic-tac, tic-tac. Tá perto de acontecer, essa pessoa você pega. Tá perto. O sol, vamos lá. Eu tô fazendo leituras mais rápidas, tá, gente? Aqui é direto ao assunto mesmo, dou a mensagem, acabou. Sem enrolação. Ó, nove de pau. Tô falando que essa pessoa vai ser encurralada. Ó a carinha da menina aqui. Tô falando, essa aqui é a pessoa. Ó a carta dessa, a cara dela. Medo. Não vai ter como se defender, gente. É uma prova de ser muito assim, cabais, assim. Contra essa pessoa. Não vai ter como se defender. A pessoa vai ficar gaguejando. Ah, você fez isso, né? Daqui que eu fiquei sabendo. Que a prova que a pessoa. Vai ficar assim. Não tem nem como. Vai ficar gaguejando. E vai ficar se culpando por ter sido tão bobo, bobo aqui. Foi uma pessoa que foi muito. Nessa situação foi burro. Teve uma estratégia burra aqui. Sete de ouro com cavaleiro de copa. Aqui vem a confirmação com o Nick. Tá tudo lindo pra essa pessoa agora. Sete de ouro fala de pausa. Tá, pra colheita. Tá tudo lindo. O universo tá dando corda pra essa pessoa fazer as maldades. Sabe aquele negócio que tem aquela investigação da Polícia Federal? Porque tem gente que fala assim, ah, tem que prender essa pessoa fez maldade. A Polícia Federal, ela tem que investigar antes pra colher provas contra essa pessoa. Então deixa um tempo a pessoa fazer lá a coisa que tá fazendo errado. Mas vai estar tá colhendo prova. Até colher todas as provas. Todas as provas para poder indiciar a pessoa. É isso que tá acontecendo aqui. É o universo fazendo isso. Entendeu? Entendeu, Leão? É isso. Ó, tem mais gente aqui. Essa pessoa fazendo maldade com o grupo. Isso que eu tô sentindo. Você, não é só com você, não. Três de ouro faz de um grupo. Daí de espada, cavaleiro de ouro. Falta pouco, tá? Daí de espada fala dessa finalização. Que essa pessoa vai ser apunhalada pelas costas. Na verdade, tá pagando karma. É negativo. Cavaleiro de ouro. Essa pessoa confiou também demais e vai se ferrar. Oito de ouro pode ser questão de trabalho, tá? Hoje eu preciso da questão de trabalho. Oito de ouro fala de trabalho. A lua com a imperatriz. O que que esse oito de ouro tá aí que eu vou pôr as de copo invertido? Ha, ha, ha. A justiça. Cada um vai colher o que plantou aqui. E a justiça também pode simbolizar uma coisa de justiça mesmo. Justiça, justiça. Alguma questão judicial aí, processo. Pode levar pra justiça, a pessoa ir pra justiça. Página de copas. As de copas. Invertido, né? O imperador. Essa pessoa foi fazer sacanear um imperador aqui. Mesmo se for uma mulher, tá? Uma pessoa muito honrada. A estrela. Fala de orientação divina. Sete de copa com sete de pau. Foi o que eu falei. O universo está criando uma condição. Por que que está demorando muito para essa pessoa ser pega? O universo está criando uma condição que vai para criar muita prova contra essa pessoa. Para ela realmente não conseguir escapar. O sete de copa com sete de pau tá falando da mudança de sensação. Vem embaixo do olho de Deus. Aqui. Isso aqui é o olho de Deus para mim. Entendeu? Então, onde você expôs, você já sabe o que essa pessoa está fazendo. Por que está demorando? Por causa disso. É uma pessoa que vai ficar mal também, não só com você, não. Com um grupo aqui. Vai ficar muito mal, muita prova contra essa pessoa. Imperador pode ser você aqui, que é uma carta falando uma pessoa honesta, uma pessoa que tem o controle da sua própria vida. Ó, Lua, muita coisa escondida vai ser vinda à tona. Então vai ser criada uma condição que todas essas coisas escondidas vão vir, vão poder vir à tona. Aí, de repente, você vai colher provas, ou outra pessoa, alguma outra pessoa também, eu não sei.
Muitas provas contra essa pessoa, viu? Nove de copas com a rainha de paus. Amantes, que mais? Ó, o rei de espada invertido, gente. Eu vou, não inverto o baralho. Rei de espada invertido é uma pessoa que mente, mesmo se for uma mulher, tá? Mentiroso. Mente, mentiu. Fez triangulação, criou, caluniou, inventou coisa. O rei de espada é o rei da comunicação. No falar. Oito de copas, a sacerdotisa com a rainha de... Eu tenho um monte de gente aqui já, sabe? Essa pessoa sacaneou um monte de gente, cara. Tá sacaneando um monte de gente. E tem coisas ocultas aqui. Rainha de paus com nove de copas. Aqui vocês saírem... Esse grupo aqui sai ganhando. Sei lá. Nove de copas de comemoração. Oito de copa, vocês vão sair ganhando quando essa pessoa for embora. As provas vão ser tão assim que essa pessoa vai ter que se afastar. Esse grupo aqui. Três de espada ou sete de espada que não aparecia. A carta da sabotagem. Me fala mais dessa rainha de paus aqui com nove de copas que eu vou pro louco aqui. Louco é uma nova jornada. Sete de espadas, fala de sabotagem, mentira, traição, coisa escondida, dez de pau com o rei de copas. Gente, tem um monte de gente aqui. Aqui vai ser descoberto, ó, o universo tá falando pra vocês que essa pessoa não, não é a primeira maldade que essa pessoa faz, não. Que essa pessoa já fez maldade com outras pessoas até no passado. Que tá nos bastidores com a lua, tinha essa sacerdotisa aqui. Que não é a primeira vez que essa pessoa faz isso, não. Esse tipo de coisa, não. A pessoa que passa a perna nos outros, sim. Tá. Tem muita gente aqui nessa energia. Página de paus. É por isso que o divino tá revoltado com essa pessoa. O louco. Que eu vou tirar um oráculo aqui. Hierofante. Rei de... Mais gente. Rei de pau com dor de espada. Rei de pau com dor de espada é uma pessoa fingida. Rei de paus é o rei da ação. Pode ser uma mulher. Mas é uma pessoa fingida. É uma pessoa que dá conselho pra você. Tem uma cor de liçãozinha de moral, essa pessoa. Essa carta fala de moralismo também. Sabe que negócio? Faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço? É tipo isso também. É cheio de moralismo. Cheio de bons conselhos, mas não faz metade do que fala. Ó, o de espada tá aparecendo toda hora. Pra algum de vocês vai dar cadeia. O mago fala de materializar um novo início. Pra finalizar o tarô. O julgamento com o quadro de espada. Aqui tem uma estratégia de alguém. Aqui já tem um. Algum de vocês já sabem quem é, algum de vocês já estão colhendo provas. Continue colhendo provas. Falta pouco pra essa pessoa ser pega. O julgamento com o quadro de espada tem uma você percebendo que você vai ter que agir com estratégia. Algum de vocês já sabe quem é. Vocês são uma das pessoas que estão colhendo provas contra essa pessoa. O ás de espada é a verdade aparecendo. Essa carta fala disso. Uma pessoa malvada aqui. Vamos ver com anjos ancestrais aqui que eles vão falar. Confie nos seus talentos em tempos de mudança. Confie nos seus talentos. Muitos de vocês são vocês que estão colhendo provas contra essa pessoa. Uma estratégia para colher provas. O que que foi, Bel? Oi? Deixa aqui é minha gatinha, não é o Snow não. O Snow tá dormindo em outro lugar. É minha menina. Que foi? Esteja aberto para informações de cura. Mova-se além de padrões ancestrais. Essa carta fala de ficar na casinha. Eu estou sentindo que muito de vocês é uma situação de uma pessoa moralista. Fica julgando os outros, tal, tal, tal. Mas foi um monte de M nos bastidores. Veja além da situação corrente. Veja uma situação, né, por outra perspectiva. Tome nota dos seus medos e desejos. Então aqui pode ser que até você tenha percebido que você tem que montar uma estratégia. Continuar colhendo provas. Vai ter que agir com mais calma aqui.
Tá bom, Leão? Aqui, muitos de vocês já sabem quem é essa pessoa. Você que vai denunciar aí, você que vai botar a boca no mundo. Tá bom? Veja outro vídeo que está sendo lançado hoje também. É para algum de vocês. Siga o canal novo, que eu já vou postar semana que vem. Gente. Já na segunda-feira já sai vídeo. Tá? Até a programação lá que eu vou botar lá. E assim, participa da live daqui a pouquinho, 2 horas. Amanhã devo fazer live também, sábado, tá? Para leituras pessoais, por R$ 20 só, gente. Tem uma mensagenzinha lá para você. Tá bom? Então é isso. Beijo.